esta passagem junto ao Secretariado da Primeira Marcha, a Marcha Oficial das Sanjoaninas 2013, vai arrancar logo das provas a segunda marcha das festas oficiais da Praia da Vitória. Tema Carnavais da Gente. Acompanha a Filarmónica Sociedade Progresso da Gente. A música é do José Avelino Borges. A responsabilidade do poema do Paulo Codorniz. Concessão do guarda-roupa, Amélia Silva e Jaime Silva. Execução do próprio guarda-roupa, a cargo da Maria de Fátima Linhares. Coreografou e ensaiou um Volta em Pernas. Atenção aos proprietários das viaturas que inclusivamente deixaram os seus veículos no espaço dedicado à ambulância. Nissan Azul 0526IC 84-43 okay. E também o 6482 Renault Kangoo. Estas viaturas estão estacionadas no espaço destinado às ambulâncias. Têm que as retirar. Segunda marcha a sair para o seu filho, a marcha Carnavais da Gente, das festas da Praia da Vitória. Escreveu o poema Paulo Codorniz, música do José Avelino Simões. E a harmónica Sociedade de Progresso da Gente acompanha a marcha da Praia da Vitória. Põe os na frente. Acompanhada pela